faz negócio pensando na pessoa. Rapaziada do canal Pangaré de Tênis, beleza? Meu nome é Felipe Rodrigues e como nem tudo na vida sai como a gente planeja, eu esperava receber alguns poucos vídeos, mas alguns vídeos referentes à promoção do futuro que você quer para a corrida, que a ideia era montar um vídeo colaborativo em que as pessoas mandassem pra gente as suas contribuições referentes à mensagem que ela quer passar pro futuro da corrida, ou sei lá, a melhor, a mais criativa receberia um boné. Felizmente, uma pessoa enviou pra gente o vídeo, a gente ficou muito feliz em receber. Vamos acompanhar o vídeo dessa única pessoa que venceu todo mundo por WO. Obrigado por você ter enviado o vídeo, hein? Salve, meus amigos pangarés. Eu sou o Luiz, do Correr Mais, de Curitiba. E o que eu espero para as corridas no meu Brasil é mais alegria, é mais participação popular, é mais gente conversando sobre corrida, é mais gente correndo em família, em amigos, buscando saúde, alegria e sem se preocupar com rendimento, mas correr mais por lazer, por diversão e fazer crescer esse nosso mundo. Beleza? Um grande abraço, obrigadão da oportunidade e vamos todos correr mais com a galera Pangaré de Tênis. Isso aí, pessoal! É, Luiz, você enviou o vídeo, você foi o único participante dessa promoção. Manda pra gente certinho os seus dados. E valeu, obrigado por ter participado. E obrigado por todo mundo que não participou. Não quero mais saber. Droga.